certinho, conto uma história real, que infelizmente não teve um bom final. Desde a periferia até o asfalto, essa história é contada por todo o favelado. Dois corações unidos no sentimento, novinha e guerreiro em um só fundamento. Mesmo no sofrimento e na vida louca, por ela ele queria até sair da boca. Infelizmente foram vítimas de intrigas, recalque de invejosos destruíram suas vidas. Felicidade alheia incomodou o milhão, mexeu com a mente do guerreiro usando a conspiração. Assim dizia o perigoso elemento. Meu mano, escuta só o que ela tá dizendo, que não te ama mais e até rolou traição. Já era, o recalcado envenenou a mente do irmão. E o guerreiro partiu atrás da mina com a hornete de 9 na mão, cheio de ódio pela tal traição. E tá de volta seu lado neuroticão. E quando a encontrou, deu logo dois tirão no peito que a chorando, ela perguntou: qual é o motivo desses tiros, meu amor? Triste, ele respondeu: te dei o meu amor, mesmo assim você me traiu. Foi nessa hora que a tua casa caiu. Desesperado ele ficou quando a ouviu, quando a ouviu. No último suspiro falou: eu nunca te traí, quem sua mente envenenou. Sua mãe chorando quando ela morreu, minha filha tava grávida de um filho teu, de um filho teu. É, a moral da história eu já vou contar, não é em qualquer um que se deve acreditar. Ele acreditou e hoje chora demais, seu grande amor não volta mais. Ele percebeu, fatalmente atrasado, que a semente porque é